で、シュッターで。あ、クラッシュ。Bota ela, porra. Ah, é. Eu de novo. Ih, caralho.助かったわ。命の恩人です。Merda, cara. Vai do outro lado, velho. Vou fazer o seguinte, vou ativar aqui já. Depois ativo de novo. Se eu querer destrancar. Aí, vou apertar aqui de volta. Aí. Acho que dá time se eu jogar. Ah, que merda. Fechou aqui. Nossa, foi bem na hora, consegui ativar. Consegui. É. Se eu não tivesse feito isso, ele ia te fechar antes, meu. Ah, coisa boa. Deu certo. É só nós três passando. É. Foi 3-1. E o cara tirando de volta? Ah, 69? 69, eu achei que era 30 e pouco. E nada, 69.